Bom dia pessoal para todos vocês. Dependendo do horário assistindo esse vídeo, pode ser uma boa tarde ou uma boa noite. Canal Tinga Tizil, diretamente aqui da Lagoa dos Matias. Aqui fica interligado com Lagoa da Areia dos Marianos, beleza? E fazer a gravação de um terreno aqui que o rapaz está vendendo. E primeiro eu vou mostrar de frente aqui do terreno. E depois eu vou mostrar a frente também do terreno. Aí vai a parte interna do terreno e a casa e tudo, viu? Ah, isso aqui é de frente, viu? Aqui é o terreno também que tá de frente aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. E lembrando pra vocês, continue deixando o like que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Ativa o sininho para receber todas as notificações. Porque quando eu enviar um vídeo pro canal, automaticamente vocês já vão ficar sabendo, beleza? Então, agora a partir desse momento, ó, vocês estão vendo aquele aquela parte mais alta ali? Então aí o terreno é pra cá, sabe? Eu vou mostrar pra vocês também. Essa parte que tá murada, essa parte que tá murada aqui, ó, já faz parte do terreno. Eu vou falar a quantidade de tarefa aqui, são duas tarefas com a casa. E quem não entende por tarefa, então a quantidade dá 6.050 metros quadrados, beleza? Aqui é a entrada do terreno. Eu depois eu vou falar todos mais os detalhes aqui. Vamos dizer assim, falar os conteúdos, né, que tem dentro do imóvel aqui para vocês. E aqui, ó, essa cerca, ela é cercada desde aqui da frente até o final do terreno. As duas laterais também, tudo com esse muro e com essa cerca. Deixa eu me aproximando aqui dessa lateral. Falar para vocês que é uma ótima chácara, pessoal. Vou mostrar mais por aqui, ó. Isso aqui é a frente do terreno. Eu vou falar para vocês, já vou adiantar aqui na gravação. O rapaz tá vendendo essa chácara aqui, pessoal, com a casa toda imobiliada, beleza? Com todos os móveis. A pessoa que comprar só vem pra cá, só traz só a roupa e o sapato, beleza? E já entra na casa. Porque é show, viu? Muito bom mesmo. E vou adiantando também aqui, ó. Tem um poço artesiano, 1.500 litros de água por hora, internet, né? Energia, né? Lógico que tem a energia. E vou aqui também me aproximando aqui da outra lateral. Vou mostrar a outra lateral também aqui, ó. E aqui eu já falei, aqui essas a cerca é desde o começo aqui até o final. Olha, a outra lateral aqui, ó. Agora eu vou entrar aqui, pessoal, no terreno e vou mostrar para vocês. Olha, tem pé de pinha, tem pé de coco, pessoal. Mas só nessa parte aqui tem três pés de coco aqui plantado. Tem essa cisterna aqui, ó. Essa aqui colhe água da chuva, né, que cai no telhado.
E pinheira tem bastante, viu? Isso aqui é tudo pinheira. Eu vou mostrar essa lateral aqui da casa. E que nem eu já falei, tá vendendo essa chácara, pessoal, com a casa e imobiliário, né? Com todos os móveis que tá dentro aqui, ó. Casa nova. Madeiramento, telha, muito show, bom mesmo. Até esse pé de limão aqui que tá cheio, ó. Pezinho de limão tá lindo. Aqui, pessoal, para mostrar para vocês aqui essa outra lateral aqui da casa, né? Olha, essa aqui é uma lateral. Depois eu vou mostrar também a parte de trás e depois a parte interna. Só que eu vou lá no final do terreno, aí de volta, aí que eu vou mostrar a parte interna da casa. Então, pessoal, isso aqui já é a parte de trás da casa, viu? Ó, isso aqui é a parte de trás da casa. Rapaz, o poço artesiano esse aqui é... Ela é lá na frente, né? Tá, beleza, entendi. Bem legal aqui, ó. Agora, pinheira tem muito, mas muita pinheira tem bastante aqui, ó. Você vê como que tem pinheiro aqui, ó. Pé de laranja, pé de mamão. Esse pé de laranja tá lotado de laranja. É isso aí, ó. Laranja novinha. É. Cuidado pra não cair aí, viu? Certo. Tem pé de coco. Olha, tem 8 pés de coco que ele tá falando. Muito bom, hein? Uma chácara aqui, pessoal, topada mesmo aqui, ó. Só qualidade, viu? Outro terreno. Terreno todo plano. E bom que é o seguinte, ó, já compra com a casa toda imobiliada, pessoal. Tem água, né? Poço artesiano, energia, internet. Muito bom mesmo. E bem cercado. Três cisternas. Falando que tem 3 cisternas, pessoal. Olha, uma caixa d'água também com altura de 4 metros. E a caixa cabe 5 mil litros d'água. Que fornece água para dentro de casa, né? É. E para fazer a doação das plantas também, né? E também é.
E para fazer aguação para as plantas também, aí fica show, viu? Muito bom. E o proprietário tá falando ali, ó, colocou uma boia na caixa, que é automático, né? Fornece água para as plantas. Então aí fica bom mesmo, que a pessoa não se preocupa, sabe? Fica legal mesmo. Ó, pessoal, também aqui tem um galinheiro. Muito bom também isso aqui, ó. Olha. Bem localizado mesmo aqui, viu? Olha, essa aqui é o galinheiro que ele fez aqui, ó. Colocar as galinhas. Bem legal, hein? Então, pessoal, o terreno é todo cercado aqui, ó, com esse muro. E depois do muro tem 9 fios de arame, 10 fios de arame aí, ó. 10 fios, né? É. Certo. Tem 9 e esse outro de fora com vocês. Bem legal mesmo, viu? É. E o, depois do muro aqui pra cima, é com 10 fios de arame, viu? Todo cercado, pessoal. Aqui, ó, com esse murinho. Olha, cajueiro. Tem bastante cajueiro, ó. Certo. E do outro lado tá com tela também, que ele colocou tela pra as galinhas não pular do outro lado, viu? Agora o terreno é bom que é plano, pessoal. Eu vou me aproximando agora do final do terreno aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Então, esse terreno aqui, ó. Esse todinho aqui tá cheio de milho. Um ótimo terreno, viu? Muito bom mesmo. Ó, o final do terreno já é aqui, ó. Você vê que é todo murado com esse muro e com 10 fios de arame. Bem top mesmo aqui. Ó, o final é aqui, ó, do terreno. Essa outra lateral aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Essa outra lateral aqui tá, ele colocou tela. Muito legal. Pessoal, continue deixando aí o like, que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Para esse incentivo, para que eu possa fazer mais conteúdo, beleza? Ativa aí o sininho para receber as notificações, porque quando eu enviar um vídeo, automaticamente vocês já vão ficar sabendo. E é nós, estamos juntos e misturados. Só cajueiro aqui tem 5 pés de cajueiro. Tem uns 2 pés de manga, tem um grande ali, perto, que é perto da casa, e tem outro menor. Mas é aqui, ó. Tem uma chacrinha bem legal, viu? Uma maravilha aqui. Agora já estou voltando lá do final do terreno. Já estou quase no meio do terreno. Eu vou girar aqui para mostrar para vocês, ó. Aqui eu estou embaixo de um pé de cajueiro. Ó, o final é lá naquela seca lá, lá onde eu estava. Agora já estou voltando para cá, para frente.
Terreno bem organizado. E lembrando para vocês que eu vou deixar o telefone para contato na descrição do vídeo e o valor também na descrição também do vídeo, beleza, pessoal? É isso aí, ó. Aqui diretamente pelo canal do Tinga Tizil. Aqui você curte, compartilha e comenta, beleza? Então, pessoal, aqui tem dois banheiros. Tem esse aqui na parte. Isso. Tem esse aqui, ó. É. Que esse aqui é um banheiro. É. Então, pessoal, isso aqui é a lavanderia. E do lado da lavanderia aqui tem um banheiro. São dois banheiros, né? Eu vou mostrar isso aqui, ó. Ó, esse aqui é um banheiro. Fica perto aqui da lavanderia. Agora é bem grande aqui, ó. Espaçoso. Ó, o madeiramento e o telhamento tudo novo. Isso aí, ó. Mostra aqui, ó, a parte do alpendre aqui, ó. O madeiramento e o telhamento aqui, ó. Madeira boa, teia também, só. Essa aqui é a porta da cozinha, né? Da cozinha, porque a frente não tem porta não, por enquanto eu ainda ia fazer. Certo. Sabe? Certo, tô entendendo. Então agora eu vou entrar aqui pela porta da cozinha, pessoal, pra mostrar pra vocês, ó. E lembra pra vocês que ele tá vendendo o terreno aqui com a casa e já mobiliada com todos os móveis, beleza? É isso aí, ó. Isso aí, ó. Ó, essa aqui é a pia. Isso aqui eu estou na cozinha, viu? Tem o fogão. Isso aqui é a pia. Deixa eu virar pra cá pra mim mostrar pra vocês. Isso aqui é a geladeira. Aqui é o armário, pessoal. Mostra também agora a parte do telhamento aqui, ó. Fica na caixa lá em cima. Certo. Agora eu vou entrar aqui no quarto aqui, pessoal. Isso aqui, ó. Tem um quarto. Aqui comprando já fica com todos esses móveis aqui, ó. Pronto. O proprietário tá falando aqui que diz que tem até o local já de colocar o ar-condicionado, se a pessoa quiser, viu? Nos dois dormitórios. Olha, parte do madeiramento aqui, ó. Tudo novo. Telha, ripa, caibro, tudo ok, viu? Bem legal mesmo aqui, ó. Esse aqui é um vetor aqui da ventilação para esse dormitório aqui, né? Isso aqui é a porta aqui do dormitório. Toda na cerâmica, só não tem cerâmica, pessoal, aqui no alpendre, né? Mas aqui é a cerâmica aqui, ó. Aqui a pessoa comprando só vem só com a roupa e o sapato e já entra dentro de casa para morar. Agora eu vou entrar nessa outra parte aqui, ó.
Essa aqui é onde fica aqui nessa, nessa parte aqui, ó. A internet. E aqui é o outro banheiro aqui, ó. Aqui é o outro banheiro. E é bom, pessoal, que aqui tem um poço artesiano, né? Essa outra parte aqui agora é a sala, né? Ou não? Aqui é um tipo de uma sala de televisão. Né? Ah, sério. Isso aqui é o. É o outro dormitório aqui, ó. Isso aqui é o outro dormitório. São dois dormitórios, dois banheiros. Uma salinha de televisão. E uma salinha de televisão. E a cozinha. E ali tem a caixa d'água ali, ó. Que fornece água pro banheiro. Madeiramento, telhamento, tudo aqui, ó. Muito bom mesmo aqui, ó. Lá é vontade de botar o ar-condicionado. Ah, certo. O proprietário tá falando que aquele ali é o lugar de colocar o ar-condicionado, ó. A instalação já tá pronta. Olha. Só comprar e colocar. Beleza. Isso aí, ó. Muito bom, viu? Aqui a pessoa comprando aqui já só chegar e entrar pra morar, viu? Quem comprar ainda não o ar-condicionado, um ar-condicionado que nunca foi usado. Tá lá dentro. Olha, o proprietário tá falando isso, que quem comprar, ele dá um ar-condicionado, tá novinho, tá na caixa, zerado, viu? Novo, novo. De 9 mil. De 9 mil, isso aí, ó. Isso aí é bom demais, mano. Bem legal mesmo aqui, ó. Então, pessoal, aqui é bem organizado mesmo. Muito top mesmo. Pessoal comprando aqui. Só tem só sossego aqui. Muito bom para morar. Tranquilidade é show, viu? Vou mostrar para vocês também agora essa outra parte aqui que tem. Onde tem uma caixa d'água de 5 mil litros d'água aqui. Que ele colocou para... Com a altura de 4 metros aqui, ó. A altura de 4 metros tem essa caixa de 5 mil litros de água que fornece água aqui para as plantas. Olha. Ela é enchida com água do poço artesiano. Rapaz, onde é que fica aqui o poço artesiano? Ali. Vamos lá mostrar aqui. E o poço artesiano é 1.500 litros de água por hora. Tem essa cisterna aqui. Tem mais outra também ali, né? Tem essa cisterna, tem outra cisterna ali, tem ela outra caixa de 5 mil. Certo. Tem duas cisternas, tem outra caixa d'água ali, é, também de 5 mil litros d'água também. E o poço aqui, né? Olha, o poço artesiano é aqui, ó. Certo. Nesse local aqui é o poço. Quando essa água... Eu deixei aqui na frente, porque... Se der o caminhão já encosta para... É mesmo, é verdade. Fazer manutenção. Manutenção.
Muito bom mesmo aqui, ó. Então é isso aí, ó. Terreno muito bom aqui. Uma chácara topada mesmo aqui, ó. Então agora nesse momento aqui eu vou finalizando, lembrando para vocês, continue deixando o like, beleza, que ajuda bastante. Vou deixar tudo na descrição do vídeo, contato, o valor, beleza, pessoal? E até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.